Deixa eu te fazer uma pergunta. Qual é a região que você tem mais dificuldade em relação aos funcionamentos e incidências em relação ao corpo humano? Bom, se você respondeu o crânio, saiba que muita gente também tem essa dúvida. E um dos seguidores aqui mandou o seguinte: professor, o que é método de Schuller? O método de Schuller basicamente é uma incidência especial relacionada à região do crânio, especificamente em relação à região das mastoides. E basicamente deve ser realizado de duas formas. Uma com a boca aberta e a outra com a boca fechada. Para realizarmos essa incidência, basicamente é necessário e importante uma toda explicação para o paciente de como é que ele vai ficar. Pois, se tratando de uma incidência especial, basicamente não vale pesar só a competência técnica. É importante também a contribuição, o auxílio do paciente para que possamos ali realizar um bom exame. Lembrando que ao realizar o método de Schuller, você pode realizar de diversos posicionamentos, seja em decúbito ventral, que é o mais comum e o recomendado, ou até mesmo em ortostática, lembrando sempre de obliquar o paciente para poder deixar a estrutura em ênfase em relação à radiografia. E aí, você ainda tem dúvidas sobre o que é o método de Schuller? Comente aqui embaixo também se você tem dúvidas sobre outra incidência e quer dicas como esta. Não esqueça também de seguir aqui para poder ficar por dentro e aprender um pouco mais. Encontro você então no próximo vídeo. Valeu!